as mulheres no poder, elas fazem porque elas são, né, são seres humanos, como nós homens somos seres humanos, como qualquer pessoa que vive neste planeta são seres humanos, né? Todos fazem coisas boas e todos podem errar feio. Vamos falar de uma mulher que chegou na política rasgando como uma santa, uma deusa, uma louca, uma feiticeira, mas que foi condenada ontem a 50 anos e 28 dias. Depois de 7 dias de julgamento, a justiça decidiu que a ex-deputada Flor de Lis cumprirá uma pena de 50 anos e 28 dias de prisão, em regime inicialmente fechado pelo assassinato do ex-marido, o pastor Anderson do Carmo. Flor de Lis foi culpada por planejar todo o crime e ainda responderá por homicídio triplamente qualificado, com agravantes de motivo torpe, qualificadoras do motivo torpe, emprego de meio cruel e o uso de recursos que impossibilitaram a defesa da vítima, tá? Essas são qualificadoras e tem as agravantes também do Código Penal, que é por conta das relações familiares, etc. e tal. Além disso, a ex-deputada também responde por tentar matar com Anderson. Ela tentou matar antes de conseguir, efetivamente, teve 2 tentativas de homicídio do pastor Anderson do Carmo através de veneno. Mas a acusação, ela cogita que ela tentou isso por pelo menos 6 vezes. Então, tá aí a condenação de Flor de Lis. Tomé, assusta uma condenação como essa para uma parlamentar, e em que isso reflete o perfil dos parlamentares brasileiros em Brasília? Eu acho que eu vou por um caminho um pouco diferente, Pavinato. Por favor, eu desejo a casa que ela é sua. Fique presa. Eu desejo que ela fique presa e que não aconteça com ela, né, depois de cometer um crime tão sério, que é um crime de assassinato, aconteça com ela o que já aconteceu com outros criminosos que foram para a cadeia por terem desviado bilhões de reais, e decisões do Supremo Tribunal Federal soltaram esse criminoso e devolveram seus direitos políticos. O que eu espero é que ela possa pagar pelo seu crime no lugar correto, que é na cadeia. Olha, eu vi as 39 mil páginas dos autos. Nossa. Tá? Eu li as 39 mil páginas eu desse processo. Tá? As provas que foram formadas ali, elas foram bastante robustas. Por exemplo, ela dizia que no dia ela estava em tal lugar. A polícia foi tão competente que ela falou, pegou os sinais das torres de celular e falou, não, tal dia, tal hora, você estava em outro lugar. Tem muita testemunha, sabe? A perícia técnica foi um show. A perícia científica toda, né? De sangue, de balística, de telefone celular, de computadores pessoais, de rede telemática. Foi tudo sensacional. E eu fiquei com medo, né? Sinceramente, porque o trabalho da investigação criminal foi tão bem feito que fiquei receoso por se tratar de um júri popular. Porque você não tem que se ficar. O júri, ele tem soberania, ele é soberano, né? Então você tem todas essas provas. Essas provas acabam permitindo se vai para o júri ou não. Mas, no júri, o que vale lá é o desempenho, né, do advogado que defende, ou do promotor público, né, que teatro. Acusa. Né? Então, é quase um teatro. Não é, Bissoli? Então, as provas estavam muito robustas para que ela não fosse... E poderia ser o caso, né? Se o júri fosse convencido do contrário, esse seria o veredito. Né? Então, vocês acham que no nosso Congresso... Tem mais alguém com esse perfil de Flor de Lis? Ou é melhor não comentar esse assunto? É melhor não comentar, para ver. Porque ela juntou 3 coisas, né, que são mortais, né, para o caráter da política. Ela misturou religião, ela misturou política e ela misturou dinheiro. Que vale lembrar que é o caso que a gente estava falando da Janja, mas o pastor Anderson do Carmo, ele não era nenhum santinho, não. As provas, nas 39 mil páginas desse processo, mostram que ele era um homem possessivo, obsessivo, e era ele que dava as cartas no gabinete da Flor de Lis.
As provas testemunhais ali mostram que ele praticava apropriação dos salários do pessoal, determinava quem ia entrar no plano de saúde ou não, e ele controlava o dinheiro até para ela. Dizia o que ela tinha que votar, o que ela não tinha que votar. Era ele que controlava tudo, né? Eu só quis trazer que são evidências provadas por várias testemunhas, por documentos, por mensagens, por e-mails, nos autos do processo contra a Flor de Lis, que mostram que ali tinha um homem que se autodenominava pastor, que era um pastor e que explorava não só dos bens públicos, se valia não só da boa-fé dos seus fiéis, mas também da sua esposa, a pastora Flor de Lis, que acabou sendo condenada, porque nada justifica um crime dessa magnitude, ainda mais sendo ela uma pessoa tão famosa e com poder na mão.